Aí, galera, como prometido, tá aí, ó, a arranca do feijão. Aí, ó. O feijão secou, ó. Fez um sozinho. O sozinho tá assim, ó. E aí nós vamos aqui, estamos botando pra arrombar aqui, ó, arrancando aí, ó. E é assim, desse jeito, ó. As espigas de milho aí estão maduras, já tem milho maduro aí, ó, pra nós comer. Depois nós vamos mostrar pra vocês aí o vídeo do milho assado. Comenta aí, galera, deixa um like aí, pra ajudar o vídeo aí, ó. Feijão aí, ó. Tá sequinho, sequinho. Comenta aí, galera, deixa o like aí, se inscreve pra não perder esse próximo vídeo. O milho tá maduro também, madurou todinho. E é desse jeito aí, ó, como vocês estão vendo. Mas olha aqui, ó, bonequinho dele. Tá maduro o milho quase, não tá? Bonequinho. Bonequinho aí, mostra o feijão aí que o pai tá arrancando aí. Olha, galera, nós estamos arrancando aqui o feijão. Arrancamos uma porção do feijão. Tá lá na garagem. Comenta aí, galera, como tá o feijão de vocês aí. Na cidade de vocês aqui tá assim, ó. Deu daquele jeito. Se não tiver as manhas, não entra não. Só quem trabalha, galera. Se ninguém trabalha, não tem, né? Se não tem as manhas, não entra não, de raio lá aí. Eu já tô com uma coluna aqui no sofá da porra, sofá duro. Já vai trocou, já com feijão. Olha, não, Marcelo, não bateu não. Tô com a coluna doendo, cara. Manda deixar o like aí e se inscreverem. Deixa o like aí, tá, galera. Põe aí. Muito obrigado aí, Deus abençoe a quem tá vendo nosso vídeo aí. E deixando o like. Deixa no like. Deus abençoe, galera.